pra mim. Ele tá louco pra entrar, mas se ele entrar ali, ele não consegue sair. Ah, sai. Entrou? Safado, ele sai entrou. Sim. Olha a mãozinha dele. Olha, pegou pãozinho. Oh. Tá garantido o lanche. Foi embora. Tá garantido o lanche. Ali. Ali? Oh. Assim, Daniel. Ganhamos um quartinho. Legal, né? Eu consegui filmar. Sei lá. Nossa, olha. Uau. Só três por vez. Não. Três em três, não. Sim. Mas são mais de um. Não sei. É rápido. Talvez por. Mamãe, vamos encarar? Não, tô dizendo tipo. Só lente. É difícil. Vamos encarar? O que vocês acham? Yes, vamos nessa. Vamos lá. Vou vir tipo pela janela. Que janela? Essa. Ou esta. Agora falta luz, a gente tá preso. Oito pessoas, eu sou de cidade. Como é que eu vou? Olha, tem que pegar o carro daqui. Tchau, carro. Tchau. Olha se aconteceram, Paulo. Como é que eu vou ter deixado o carro aqui nessa? Porque não desce, não, né? Se tivesse estação animal. É? Tem animal? Tem animal, caramba. Passei aqui. Estação animal. E... Vamos fazer a trilha? Olha os passarinhos cantando. Ó. Guamiroba. Nossa, olha que legal. A trilha é bem moderna. Ó, bosta. Tinha que ser na terra, né? E tem onça aqui, muito rápido, que de noite começa a ter os bichos. Planalto. Claro que tem lá em Foz. Tem bugio ruivo, ó. Olha aqui o bugio ruivo. Eu tô bem no meio das árvores. Ai, lindo. Olha que ecológico, vamos nessa. Olha lá em cima.
Porque a cachoeira fica lá de cá. Quase, me lembrou aquela cena. Ó, Chiquinho, ué! Hã? Me lembrou. Sempre me lembrou você no Jurassic World. Você tá fazendo feitos isso. Ah, não vai dar mais da cachoeira. É, olha o corte. É, mano, você vai pegar a meia depois. É, bem lembrado. Mãe, não esquece de pegar a meia. E a palmilha, que tanto queria. Agora conseguiu encontrar a palmilha? Sim. Aqui? E ela é bem fininha, vai dar legal pra botar nessa volta aqui. Sério, André, tem todas as lojas aqui de pele. Sério? Claro que acho que não. Tem sim. Tem nada. O quê? Palmilha? Chama atenção, eu só compro.
O que? Família? É? Duas merdas diferentes. Parecido, não. Duas a origem é diferente. Duas fodas em Covid do cara. Uau, olha que lindo! Uhul! Vamos entrar lá dentro, vamos mergulhar! Vai, isso é legal. Deixa eu falar, alguém tem que criar uma montanha russa que passa no meio de uma cachoeira. Nossa, ela é bem maior do que a Salto Ventoso. Mas bota maior, pô. Vamos mergulhar ali embaixo. Aí detona com o pondinho. Não sobra nada. Olha só a velocidade da água. Que linda. Passar por baixo. Vamos passar por baixo. Eu já passei. Cadê aquela passarela lá? Olha lá, ó. Tá lá destruída. Dá pra ver. É ali que a gente foi. Eu já passei Lá, quando a gente era bem novo, a gente desceu todas essas escadas. É. E quando a gente era mais novo ainda, eu desci isso aí que eu não tinha escada. Era no meio das pedras, tu veio escorregando. Chegava lá embaixo que todo lindo. Sujo. Que lindo, olha! Um banho na água. Isso, já vi. Isso já todo de novo, tinha um chuveirinho lá em cima. Horroroso. Lindo, né? Tem que descer aqui também? Uhum. Oba, temos que descer aqui. Vai chover mesmo, que coisa. Que pena. Vai bater na tua cabeça, Lucas. Oh, meu Deus. Vai lindão. Vem, Xerri.
Ai, que gracinha. Gordo. Super, né? Nutrido. Tu é um menino ou uma menina? Hã? Que lindinho, Paulo.